contribuição. Ora bem, agora é triste, é ridículo para o objeto de papel à toa. Olha, nunca está me sentando nem debaixo do escuro, mandando-me um papel, porque a gente tem que saber o que é que tem. E que é só papel, não. A gente tem que saber o que é que tem. Campanha que está fazendo com o Magno da Coma, não. Não. Campanha está buscando a gente. Agora, o que é a gente é bem triste. Olha, só na perna do seu papel. Ok. Minha mano, o que é que tem? É que eu preciso, porque não é por a culança. Mas é. Boa noite ainda para vós e para a gente que está acompanhando. Boa noite. E não nunca por bater perto, todo o problema que ganha nós, naquilo que não defende, ou nos líderes que não defende, ou não com o lanta, não lança mesmo, usa lá, mesmo desafio, para falar com o nome de Brema, né, da Anara e tudo. Brema e filho de Guiné, suma com o Domingos e filho de Guiné, toma com manga de gente se socou e filho de Guiné, porque é coisa de difamação, é que com os aos. E que a Cunça não é para aí, mano. E que a Cunça, eu penso para o tema, até de que eu consigo comer congresso de peixe com o Tugilo também. E depois de coisa lá, difamação, com facilo, a Domingos Simões Pereira, como é que eu gosto de muçulmano, e que eu gosto de coisa, eu penso que lá é difamação, e calúnias, e coisas perigosas, mas não sou nosso estilo. E próprio... Que a nossa não defende. A nossa não defende aquela. Na verdade, a boa própria coisa lá, MC Júnior, minha irmã, boa apoia, mané. Mas tem que dizer bem tema, porque as balas para nós tudo. Não fala um coisa, que não toca com o Domingos Simões Pereira? Ou com o coisa com o Brema, camarada? Se não quer definir lá, os não falam, não apoia. E nem diga no líder que não apoia. Não é bem se sair fora, até contratar. Eles não têm que cortar coisa para raiz. E cá, osco, calúnia, com os alimentos, comendo papiado do cuzal. Manga de coisas de formação infantil. Mas nunca não lanta para esse tema. Não cá, por pessoa, Brema é filho de Sérgio, Nambeia é filho de Guiné, não é uma líder de partido, suma Nuno na Bian. Que não cá, não senta com Nuno na Bian, não cá, por ser tal que Brema, nem com o Domingos Simões Pereira, nem com o Márcio Supõe Balo, nem com tudo, independentemente de tudo, tem que acabar. Mas e próprio nós jovens que tem que seguir com a verdade, tem que acabar, não tem coisa com a verdade. Não tem nenhum alguém ao longo do tempo que tem estado nem injustiçado na Guiné. A nossa não assistir. O Tugi, partido PFAC, coisa lá, como é chamado? PFAC, como é chamado? PFAC, Congresso. E para ver um alguém só. E perseguição. Demanda as coisas que perseguiram, né? E Tugi, demanda as coisas até, coisa lá, como é chamado? Baralho no aeroporto. Mas nunca não haja um provas concretas de tempo. E não fazer usar o bolão Cante. O bolão Conte. Um filho de gente lá, que usado só para atingir alguém a mim, e clamor que a gente atribui também culpa na Boche Kande e um difamação também, porque a gente diz como é que a Boche Kande que tem a capacidade de parar com isso. E a Boche não tem que tomar nome para coisas, tem que ser por trás, tem que manter interesse dessa. É presidente da República, eles não têm coisa com a verdade. Eles tudo de filho de Guiné, a nós, quando não acontece a verdade, prejudicaram na cedo a nosso povo, a nós não está descartado, não está usado não só. E a mim, e a boi, Vitor Correia, que se ali, não está usado não, porque hora que para fazer ser a família. A minha está a viver de política. Não, esquece, a minha vida tranquila será, você me diz, está a viver política. E cadê a viver de política? A minha está a viver de política, não ando como nunca. Não, perso, a nós, querendo falar, perso, querendo na papia, Vitor Alberto, querendo na papia. A nós tudo não está a viver de política, a nós tudo não está a depender deles. Por que não é caça de direito? Vitor, caça de direito, por família, caça de direito, de mim, caça de direito. Por que não tem hospital, por família, que tem saúde, de mim, que tem saúde. Mas eles têm eles. É coisa que nós não temos que levantar o pulmão no nosso tamanho da mesa. Não é, mas primeiro onde é que nós temos que conhecer coisa de difamação. Onde é que conhece nela? E calúnia mais perigoso de que ele conseguiu com uma e de raça, de religião, um pecado que está atribuído a ela. A nós tudo não assiste. Onde é que o Domingos com as praias na cargantada de como é ali que eu gosto de muçulmanos por falar, não se vê. Escuta lá como é chamado, minha irmã. Não. Não, Vitor, não, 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 não
ma nunca buti sin tema de falar com a não parece na fala de que com alguém que carregando agora não cá por bem pegar hoje com a brema fácil não tem que negar que não fácil a brema mas por dar não consome nem que consome não hoje hoje na de show continua mas que diferença é como a não no papel a bocitur que não trata na terra não trata na terra agora pouco mal buti fil para um país exterior ou bem vaza uma notícia de que é Não, é coisa de congresso do peixe e papiado a nível internacional. Mas não é por piar só perso, né, irmão? Não é por confundir gente só com o que papiar, o que é que de terra não tem que tratar na terra. E que só que não tem que é que de terra... A mim não tem que falar, camarada, não. Na terra. E que interessa no mundo. Porque filhos de Guiné estão em todo canto do mundo. Está. Coisa de Domingos Simões Pereira, coisa de Bote Candé, ou coisa de outro gente, e papiado em todo canto do mundo. E papiar no outro canto do mundo. Agora, não é por fugir de coisa, não é por beber mesmo coisa de calúnia. Mutaro, Kassama, e não tenta ser teu pedido, mas não se disse contra isso, certo? Quatro. Mas aqui continua dando como não. É, meu senhor, você como a Vitor na papia, um obi boss, morando tanto tempo de um papia. Um obi boss tranquilo, um cabo, um trumpe ninguém, um cabo. Não, a mim só avisa, a minha cabine se dizer uma de Brahma Camara. Brahma Camara, e para o segundo de Guiné, você não. Olha, a minha cabine vem para ver de Brahma Camara, nem de despedir de cadê o Guiné. Na papel, resumidamente, de Guiné, o que é que tu diz? Vitor, nada a ver com o tema do Brahma Camara. E cabo que não fala, e cabo com esse tema. Esse tema, uma da boa opinião, a minha é opinião de mesma maneira, mas ao contrário que a minha tem visão de boa de coisa lá. Para que não maneira de abordar coisa. Mas como eu falei, aquilo que não é nega que o Brahim Aos, no livro nega alba ontem com outros, para que não te ganhasse. Se não cortar... A mim nega lá. Nega sempre. Não cana... Não, mas, Vitor... A mim nega sempre. Nega, não teve na marcha que desse pedunto contra a previsão de imagem. Na tudo marcha. Tudo marcha esteve. Na linha de frente. A mim, para que eu interpretava todo ele, não. Nega sempre, primeira hora. Tudo acusações contra desse presidente na linha de frente para defender ela. Tudo está. E que tem marcha com Gamati. Vitor, e que é sobre muçulmano, sobre que é mata. Vitor, o cara pediu. E que é o que lança debate. A minha papel de quem que lança debate. E ela se não dirige conversa para ela. A vou por exemplo. Mas só para deixar claro, porque eles querem entender que ela vinha entrar. Não. A mim só mais aqui claro. Gente não precisa que aqui na papel. A mim que falou Vitor, que está difícil. Nunca chamou coisa lá. Não. Ninguém não precisa que aqui na papia. MC Júnior, como eu falei, MC Júnior próprio está ali. Ele está do outro lado, de lado, que na de coisa de Madem. Cara, que lindo. Porque ninguém apoia o Domingos Simões Pereira. Cá por esperar, como o Domingos Simões Pereira vinha ser um outro. Não, e normal não apoia. Olha que cá por direito. Não sei, a gente diz que na vida rosto para falar com a Navarra. Não, o que não pensa vai cá com igual para tudo, a gente diz. Mas agora que não fala. A nós, ao longo do tempo, não é quase que falou. Durante o tempo tudo, Jesus era fazido com um pecador. Calde como o lanta não vim fazer aqui coisa assim, como é o debate que ele não falou. É MC Júnior, e acaba ali só para falar como não, e a nível internacional, era não tem que papiar, não, e assim, porque agressou e carros que cunça. Não, mas lembra como na todo o país que você na França que você vive, não está vivendo na Inglaterra, na América, e tem debate, e tem ideia contra ideias, e tem, aquilo não existe na toda parte do mundo. Acusações, em casa, que aquela que nunca está fazendo. Ok, mas pera aí, MC Júnior, contra a proibir um dos que gente ou contra a própria ativistas próprios de Marém, está assim, ali na Europa também, no outro lado, é na papel de Tico Domingos, se fomenta aquilo que se come mentira, fomenta ele como alguém que gosta de algo. O que é que manda boca por papel? Não, mas que nem coisa diferente. Não, é que é diferente. Não, é diferente. Eu sei como é que é diferente. Não, é que é diferente. Eu acho bom fugir do tema do debate. A minha opinião, olha que na papel, o homem se leva para muita coisa que não obrigaram, não disse tudo. Não, pode chamar papel. Não, pode chamar papel. A mim deixa bom papel. Onde eu vou na papel, com um calinho boa, canhão. Não, deixa, não, me diga, não, porque. Quem é que não vai debater com o MC Júnior e fora que é um pensa? E fora que é um pensa e debate, se é essa? Eu não falo, que é que ela comissão de treino.
A bine pensava que mais muito nas senhoras, mas sim. É muito senhor. O papia não é. Não, Vitor, o papia nunca, nunca falou como Vitor. Gente não vinha achar como a minha. Não. Não. O papia, gente está ali. Não. Sana, que acho que não falou. O bicho. Não. A mim tudo não me se, como é que eu comento? A minha porta disso. A minha tenho convicção. Que é que eu faço para isso? Mas pouco gente que faço ele. Pouco gente. E que é essa discussão? Essa que é debate. E que é que eu faço nada com isso que tenho como debate? Ok. Ok. Entende? Um ponto. Não sei. Perso. A mim que é só que não fala. Que não deixa próprio. Não fala para não fazer. Não faço o direito. A mim nunca foi de domingo se mostra. Nunca foi de PGC. Nunca não tenho cartão de qualquer partido. Mas a mim fala, a mim sana. Não obrigado de fingir domingo Simões Pereira com a injustiça que tem estado na face. E que Brema Camara não tem a mesma atitude. Ba. Até porque um porque apoia mais Brema, com mais próximo de que Domingos. Mas a mim que até vive com injustiça. De que na face do Domingos Simões Pereira não coiar. Mas é esse jurarinho normal você não corta ele. De que na face do está na gradão. Não. Não. Se você nota no início da minha coisa, minha abertura, não, agora sim, mas independentemente de quem conhecer, a nossa Ignis, não lembra como muito mas, mais antes de partir a nossa Ignis. Não sei, mas é conta, pessoal. Mas olha a vitória na papia, olha a vitória na papia, o abil tudo. O campeão filho. Não, Vitor Papia de tema, e bem nas histórias que cá e que tem algo para que não tem para que interferir. Ok, sim. Sim, mas independentemente da história aqui, né, mas é que assim, olha por isso é outro papia, isso ali papia, porque a minha coisa... Não, a mim percebeu perfeitamente. Se é que está ali o seguinte, a nosso não condena, quer ir na terra, quer ir fora, não concorre com você. Olha, não concordo. Tem lá um caso que eu percebi. Tu não, vai... Não, mas eu quero dizer, não guardo seu tio. Mas eu fico triste. Essa é a minha, assim. Não, mas pronto. Não. A mim me só faz eu perceber como não concordo com você. Não, ok. De tudo há que acusação. Uma vez que a acusação e cabardari, não concordo com você. Nunca encarna fazer parte de uma acusação que cabardari. Isso é bom. Ok, na Flores, uma boa noite para vós. Não, conta mal de mal, porque a mim... Não, conta mal. Razões em mim para coisa ali, e como cá não está com o nome, a coisa português. Okay. Uma vez que está na Guiné, Brema está na Guiné, notícia que passa para jornal e que é levado na Assembleia, uma vez, e fica, nem percebi que parte. E que passa nenhum jornal, nenhum rádio, como é que está com o continente, e vai para outro continente, e vai na passada lá. Ok, então, em última palavra, não falou grande abraço, mas para o Puita, na boca cabeça, como nem domingos, contrena tudo, o que lá na coisa, capaz de parlamento, contrena, manga as coisas que me se vai fazer. E capaz de parlamento, bana, que se coisa de imunidade, de forma como aqui me se fazer, e boa notícia, as coisas de Arbon. Quando até pessoas que estão no nível internacional, mas olha que não assiste justiça na Guiné, não sei como é justiça fazer, não bem, não papial tempo e hora, quando até o que diga. Na nossa própria, de gente discursiva como ainda fazer coisa. Ok? Mas se eu não permitir um papia, vou com a quartela na flor, muito obrigado. Mas nunca fica mal. É normal. A mim permitiu, só me supera 5 minutos para finalizar. Então, conclui. Paz para tudo e filho. Ok? É só que ainda pedir entendimento. Para não igualar a Brahma, domingos já, mesmo comportamento para não ter aquele estudo, independentemente daquilo que a não.